se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog? Eu vim aqui no meio da receita, no início do vlog, pra explicar um pouquinho o que vai acontecer aqui hoje. Essa semana a gente fez 13 anos de namoro e eu comecei a fazer um café da manhã no início desse vlog. Só que quando eu fui ver, eu não tinha o material que eu precisava pra fazer uma receita. Aí eu gravei o bolo. Você vai ver aqui durante o vídeo. E depois a gente saiu, fomos brincar com os meninos na pracinha. E eu senti que faltava uma parte. Por isso que hoje eu tô aqui pra continuar o vlog, pra fazer a surpresa especial. E você vai junto comigo. Então bora lá, já deixa teu joinha abençoado pra ajudar nosso vídeo a ser visto por mais pessoas. Se inscreve aqui no canal pra fazer parte da família se ainda não for inscrita. E compartilha esse vídeo com alguém pra inspirar uma outra esposa a fazer uma surpresa pro seu marido de uma forma simples e com aquilo que ela tiver em casa. Então bora lá, cuida! O bolo ficou pronto, ficou bem fofinho, uma delícia. Já estamos laranjando aqui, Luigi. Vai. Luigi veio andar de moto. Segura, meu. Vai. Eu tive um sonho. De quê? Eu tô aí como Deus provar a gente, viu? Eu fui dormir orando pra acordar cedo. Vixe, mudou no viu, gente, mudou no meu café da manhã, filho. A mamãe fez uma comida bem gostosa. Aí eu ia pro salão e tu ficava com o menino. E o salão era no Conjunto do Ceará. Aí dava de noite, tu não chegava, tudo escuro, e eu saía andando a pé, igual eu fui naquele dia da Cagés. Chegava na casa da avó, tu não tava, o menino tava lá no meio da rua brincando, aí eu ficava ligando pra tu, e tu dizendo, eu tô no trânsito. Eu me acordei com tanta raiva, eu digo, eu não vou fazer café pra ninguém não, eu vou ficar aqui, tu acredita? Sério, tô falando sério. Tô mesmo. Aí eu disse, eu vou orar. Aí eu orei, repreendi. Aquela uma raiva assim mesmo de... Do nada. Só por causa do sonho. Ah, eu fui fazer as coisas.
rodar a creche todinha agora. Vai café lá com a luxo. Não é que isso? Vai ser naqueles filmes dos Estados Unidos. Ai, casei hoje. Casou hoje? Sim. E tu que ganha café? É. Eita, tá quente o café. Mas ela monta só olhando. A mamãe fez tortinha pro papai. Quer dormir, Pachê? Gravar aqui fora porque os meninos ainda estão dormindo. É, eu quero editar pra postar aqui no canal porque eu vou. Hoje é sexta-feira. Aí toda sexta-feira eu tô indo em uma lojinha aqui do bairro. Eu procuro uma loja pra ir pra gravar alguns achadinhos. É, porque eu gosto de fazer isso. Gosto de ir na loja e ver coisas novas e compartilhar com você. Hoje eu vou na loja dos 3 reais. Lá nessa loja, tudo é 3 reais. E vou fazer um vlog lá. Então, por isso, tenho que editar logo esse vídeo aqui pra poder o celular ter memória. É, o Isaías, ele ficou bem surpreso. Ficou feliz. Eu não gravei ele porque ele não gosta muito de aparecer nos vlogs. Então, eu não forço, né? Quando ele quer, ele aparece. Quando ele não quer, ele não aparece. Mas assim, o maior incentivo, o maior propósito desse vídeo é guardar, né, a lembrança para daqui a alguns anos a gente ver os nossos 13 anos de namoro e para incentivar você, que também é casada e muitas vezes não se sente assim motivada para fazer alguma coisa porque não tem muito dinheiro e você acha que para fazer uma surpresa tem que ser algo grandioso, mas na verdade é que o que a gente precisa é querer fazer, né? Então, faça o seu melhor com o que você tem. Se você tem só bolacha, bote só bolacha e café e leve na cama. Vai ser especial, porque você está fazendo. Nós temos que dar o nosso melhor com aquilo que a gente tem no momento. O dia que você tiver muita fruta, que tiver muita coisa, você faz. Mas comece agora com um pouco, que o muito vai chegar na tua vida. É assim que eu creio, é assim que eu vivo. E espero que você tenha gostado desse vídeo. Foi um vídeo muito especial de fazer. Acordei super cedo pra fazer as tortinhas. Eu nem gravei fazendo as tortinhas porque eu tinha que fazer rápido, senão o Luiz já acordava. Assim, quem tem bebê pequeno sabe, né? Que você tá aqui, de uma hora pra outra, o bebê acorda. Então, deu tudo certo, graças a Deus. Consegui fazer as tortinhas, consegui esquentar o pão, fiz o café, limpei a cozinha. E agora eu vou editar esse vídeo pra postar aqui. Se você está gostando, deixe teu joinha, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E a gente se vê aqui nos próximos vlogs nesse mesmo canal. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Eu vou deixar uma palavra-chave aqui nesse vídeo. A palavra-chave vai ser hashtag amor. Cuida. Hashtag amor. Se você assistiu até o final, coloca hashtag amor nos comentários.